paladins. Play on Ponwin and win cash and prizes every day. Estamos de volta no canal TV Sirius, trazendo mais uma ranqueada de Paladins e trazendo uma ranqueada de Beric. Muita gente pede pra jogar de Beric e é com ele que eu irei jogar. Vou cauterizar o Demolidor. Eu vou com o Demolidor porque tem dois tanques lá. E é o seguinte, galera, tô jogando pelo Pauin. Pra quem não conhece, o Pauin é um site onde você joga Paladins e outros jogos também. E você disputa competições e pode ganhar dinheiro, ok? Help me! Heal! Preciso de cura! E aí o Pauin, você disputa competições lá, tem competições de frontline, tem competições de flanco, dano, tem competições de suporte. E tem competições competitivas agora, onde você entra no modo competitivo do jogo e pode disputar valendo dinheirinho com a galera. Bem legal. Tem na descrição aí o link pra vocês. Entrem lá e já cadastrem suas contas, porque em breve teremos novidades, inclusive uma competição do nosso canal. Vai ser bem legal. Beleza, double kill. Yeah! Beric é sucesso, hein? Beric é success. Eu peguei o Demolidor porque tem um Torvald lá. Ele vai ficar dando escudo pra todo mundo. Então já pego o Demolidor pra tirar esse escudinho que ele vai dar pra galerinha. Oh yeah! Tomei silence! Morri. Ah. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, aquele Vitor. Levando a carga. É a minha carga. Tem um Sky por aqui. Temos que ficar espertos. Vem, amigo. Vem, amigo. Já era. Já era, não vou nem gastar ultimate, ó. Easy, easy, easy. Aí o que acontece lá no Pauin, galera? Ele computa suas partidas, né? É um site totalmente seguro. Ele vai computar suas partidas, ele vai ver a pontuação que você fez. Então, dependendo do kill, vale ponto, ganhar, vale ponto, assistência, vale ponto, dano, vale ponto, defesa, vale ponto. E aí, ele vai ver qual foi a sua pontuação máxima. A sua melhor partida vai ficar no rank. E dependendo do rank que você pegar, você ganha premiação. Ah, eu morri. Morri não, sai. Só sai. Só sai. Só vaze. E aí você ganha dinheiro. Vai ser difícil de entrar ali agora. Nem tanto que eu tô... Demolidor, o problema é que tem muita gente aqui. Socorro!
Eu não acredito que nosso time vai deixar o time dos caras virar desse jeito, entendeu? A gente tem que defender essa daqui e capturar a próxima. Porque não tem lógica, a gente tava tão bem. Agora deixa os caras pegar esse ponto. Nossa, buguei ali. Beleza. Torvald me salvou, mas não tem como fazer. Tive que usar, cara. Me incomoda às vezes você tá jogando uma partida onde você tem que, principalmente competitivo, você tem que capturar o ponto e o seu time não tem ninguém para dar dano em área, para ficar ali, tipo, por exemplo, um Rei Bomba, até mesmo o Viktor com a ultimate dele, uma Skye com a ultimate dela. Então você tem uma Cassie e um Androxus. Se os dois não forem muito bons no flanco, se os dois... A Cassie ela é dano, mas ela pode flanquear também. Se os dois não forem muito bons nessa função, eles acabam sobrecarregando o time que fica no ponto, porque eles são single target. Então, se a Cassie não empurrar, se ela não for pra cima dos caras e pegar os caras na lateral, sobrecarrega quem tá no ponto, cara. Essa ult não me ajudou, não, viu? Muito pelo contrário, me atrapalhou. Ah, vai se ferrar. Me curei. Então eles têm que ser muito bons nessa questão de ficar dando dano no adversário, já que eles não vão conseguir jogar aqui no ponto. E me incomoda muito ver Cassie passeando pelo mapa. Cassie e Androxus. Você não vai entrar aqui, né, ô Makoa? Ai, ganhamos. Good enough. Tá aí, final de partida, fiquei 29-6, dei 56k de dano, 124 de proteção. Espero que vocês tenham gostado, joguem pelo pau e um abraço pra todo mundo, valeu, fui!